Fala, rapaziada! Rapaziada, já tá no quadro, já tá ligando, agora é só fazer o acerto, rapaziada. Ainda não fiz bem o acerto. Eu comprei as broquinhas, mas chega só semana que vem. Eu fiz o teste aqui, graças a Deus a bomba saiu o óleo bonitinho aqui. Daí eu fecho, deixo aberta a tampa aqui. O óleo saiu bonito ali dos comandos também, então tá lubrificando bem pra caramba, rapaziada. Vamos dar uma ligada aqui na bike. Pera aí, rapaziada, que ela não tá acertada, ela não tá. Meu Deus do céu, rapaziada. Eu já fiz um chiclete. Prestei lá do Marquinhos, rapaziada, umas broquinhas, mas ele não tinha as medidas que eu queria, que eu quero a 160 e a 60 na lenta. Ele só tinha 70 na lenta e a baixa, né? Acho que 170 de alto. Mas eu tenho ali, não dá pra colocar menos que uns 55, 50 na baixa, rapaziada. Não dá pra colocar menos, que já é o da Falco. E não dá pra colocar também menos que uns 130, que uns 160, né? Que o 293 eu já acerto com 155. Mas tá aí, rapaziada. Tá berrando a bicha, velho. Vamos de novo. Meu Deus do céu, né? Valeu, rapaziada.